Faquinha modelo pombo, feita num sabre de motosserra, certo? Começando com os cortes, eu já vou prendendo o material bem firme numa base com alicate de pressão. Vale lembrar que nessa região do cabo onde tem bastante curva, eu estou sempre entrando com disco reto. Eu utilizo a bigorna plana para estar deixando a peça o mais reta possível. Praticamente pronto, eu faço o lixamento com a lixa grão 36 até mais ou menos 1,5 mm em aços mais grossos. 80, onde eu vou fazer mais um refinamento no aço. Lembrando que quanto mais fino o grão, mais chance tem de aquecer a lâmina. Aqui eu fiz uma marcação com lápis para tirar o excesso de madeira que tinha das talas. Agora com o cabo bem lixado e sem quina. Olha que bacana a peça que ficou. Resultado incrível, né? Olha aqui. Tá? Faca então, 28